Oi, gente, bem-vindas ao meu canal. Para quem não me conhece, eu sou a Tatiana Lima. Quem me acompanha no Instagram sabe que eu tive uma paralisia facial, estou em recuperação faz uma semana e eu perdi, né? Para quem não sabe, a paralisia facial ela faz a sua boca fica troncha, você perde alguns movimentos do rosto. Perdi o movimento do olhar, eu não consigo piscar, não vai até embaixo esse olho aqui, o lado direito, e não tenho força. Algumas partes do meu rosto estão doloridas e eu estou me cuidando, estou em tratamento. Peço a vocês que orem por mim, que tenham paciência, o canal está parado, mas é por uma causa justa, estou me cuidando. E espero de verdade, de coração, que vocês entendam isso. Eu queria muito gravar para vocês, mas eu não consigo, sabe, me olhar e continuar gravando do estado que eu estou. Sinto vergonha, sei que não é para sentir, que isso aconteceu comigo. Pode acontecer com qualquer um, ou até mesmo alguém que esteja assistindo esse vídeo também pode já ter passado por isso. E eu só peço a vocês que é isso, que tenham paciência. Vai sair vídeo no canal, o canal está parado, mas você sabe que é uma causa justa. Para vocês olharem um pouco mais de perto, esse olho aqui, ele está lacrimejando bastante. É esse lado, tá? Que está com a paralisia. O sorriso, esse lado está aberto, esse lado está fechado ainda. Eu não consigo piscar o olho. Ele dá uma tremendinha de leve, mas ele não pisca. Eu não tenho muita força. Tenho bem pouquinho de levantar a sobrancelha. E eu ainda consigo mexer assim, consigo fazer bico. Muita gente não consegue. E a minha paralisia foi uma paralisia leve. E eu dou glória a Deus por isso. Que esse lado aqui, ó, está dolorido. Aqui também do meu pescoço. Mas eu vou ficar boa e vou voltar com novos vídeos para vocês, tá certo? Um beijo, um abraço, um cheiro, tchau e até o próximo vídeo. Tchau!